Pegando peixinho, né? Tamo aí na atividade, o roubado tá abrindo a boca. Cuida, belo pé, vem. Belo pé, vão. Vamos que vamos. Vamos embora. E aí, galera? Agora saiu esse belo pé, vão. Lindo pé, vão. Show de bola. Saiu na PR-100. PR-100. Raptor Shed. Pegada, mano. Pegou um canivete. Show de peixe. Vamos que vamos. Meu amigo, isso não é um bagmarão. Isso é uma pirarara. Isso é um jaú. Isso é um jaú. Ah, cabecinha. Na intense 8 libras, viu? Pegou bonito. Show de bola. E aí, galera, mais um roubo ali no shed, hein? Vamos que vamos. Cuida. Mais um, viu? Olha onde a Ina 50 foi parar. Meu amigo, mais um, viu? Mais um na Spark. Show de bola.